Bom, então aqui a gente já, já montou o motor todo no lugar praticamente. Já troquei aqui também filtro, combustível, mangueira. Coloquei também conta de escape no lugar, ventoinha também, o coxim novo já tá trocado ali. Já apertei os parafusos da caixa, obviamente, filtro de óleo também. E eu não mostrei no vídeo, mas eu também já troquei as buchas do suporte da caixa de direção. Então, menos um problema para se resolver. E aqui agora a gente vai continuar com o serviço dos freios dianteiro e traseiro. Então vamos adiantando aqui. Também já coloquei óleo, lembrando aí que o óleo é 15W40 ou 20W50 na capacidade de 3,5 litros. Motor de arranque foi o eletricista, que esse carro aqui estava divisando o Bendix. Então já vai ficar todo revisadinho, né? Outra coisa, pessoal, a caixa de direção desse carro não presta, mas a gente também não vai trocar por agora, porque essa manutenção que está fazendo aqui já tá além do orçamento. Então bora meter mão aqui. A caixa de direção é o seguinte, já está com folga, mas não está tão preocupante assim. Dá pra rodar um tempo ainda, né? Então, futuramente, se ele quiser trocar, ele compra a caixa nova e a gente troca ela. Mas é isso aí, vamos trabalhando.
Bom, pessoal, então aqui o Chevetão já montamos tudo que tinha que montar no freio. A pista de freio destravou. Ainda bem que deu certo, né? Não precisou fazer uma abordagem mais invasiva. A gente conseguiu com o desengripante, a gente tipo, apertou com o sargentinho ali, né? Aquele grampo. E aí a gente bombeou o freio de novo para poder o pistão sair, limpou, apertou de novo e ele ficou livre de boinha, né? Então aqui a gente já montou tudo e freio de mão não precisou regular, foi só regular as lonas lá atrás que o freio de mão se ajustou, né? Então a gente não vou mostrar isso aí porque tá pronto. E aqui agora vamos partir para os cabos de vela, né? Porque os cabos de vela tava pura bucha, tava ruim mesmo. Olha aqui o estado que tá. Vou só mostrar um, ó. Fio puro. Esse aqui tá o fio puro. O daqui saiu sem a chupeta. Então, e fora o que tá queimado de escapamento, né? E aqui agora a gente vai colocar cabo de vela novo. A NGK não está me patrocinando para mostrar a marca dela, mas é o que há de melhor no mercado, né? Então, pessoal, a gente vai tentar, vou tentar mostrar para vocês aqui como é que é o procedimento de montagem dos cabos de vela, caso você tenha tirado tudo simultaneamente e acabou se perdendo aí no meio do caminho, né? O que acontece? Primeiro passo, deixa eu pegar aqui o celular para ligar a lanterna, porque a câmera aqui não tem flash. Aqui, ó. Primeiro passo. O dia do motor ali embaixo, não sei se vai dar pra ver no vídeo. Tá meio ruim de enxergar, mas ali ó. Marcação indicando PMS do motor. PMS do motor significa que cilindro 1 e 4 ambos estão todos no ponto morto superior. Então, os dois tá em cima. Um dos dois, ó, nesse caso aqui, ó, o Chevette dá pra ver, ó, que a marcação aqui da polia do comando, ela tem essa marcação aqui, que é o sincronismo. Então, lá embaixo, a polia tá no ponto, aqui em cima também tá virado pra cima. O rotor do distribuidor, vamos tirar ele aqui fora, a tampa. Rotor do distribuidor, ele tá... Assim, ele não tá apontando aqui esse pontinho aqui no ponto de referência da carcaça, porque o distribuidor ele tem um avanço de ignição. Então, aproximadamente aqui, ó, aproximadamente não, né? Vamos falar em valores corretos. Ponto de ignição do Chevette a gasolina é em torno de 8 a 10 graus em marcha lenta. Então, aqui, como o cilindro 1 está em PMS, o distribuidor aqui já avançou 10 graus. Então, se a gente pegar a polia lá embaixo, cada ponto da polia significa 2 graus. A gente voltar 5 pontos daquele, o distribuidor vai alinhar aqui certinho, significando aí que está em 10 graus. Mas, vamos lá. Então, sabendo que o distribuidor tá apontando aproximadamente aqui para essa marcação. Se ele tivesse mais para cá, aí já era outra situação. Aqui a gente já teria que ver aonde é que o distribuidor estaria voltado para que parte da tampa, que é essa aqui, ó, para a gente começar a fazer a montagem. Mas vamos lá. O distribuidor tá voltado cá para baixo. Então, colocando a tampa aqui no lugar, o mais próximo é esse aqui, ó. Pra ver que tá aqui, ó. Ó. Então, vamos seguir, né? Se essa tampa aqui é o cilindro 1 que tá em momento de explosão, o próximo de cá já vai ser o 3, o daqui já vai ser o 4 e daqui vai ser o 2. Porque o distribuidor, o rotor do distribuidor, ele gira em sentido horário. Então vamos lá, pegar os cabos aqui todos,
vamos pro menor, que é o do cilindro 1. Então, vamos lá, ó. Cilindro 1. Vamos encaixar aqui essas chupetinhas. Aqui, ó, cilindro 1. Encaixado. Agora vamos para o cilindro 3. Vou dar aqui, ó, cilindro 3. Um, 3 aqui. Cilindro 4. E por último, cilindro 2. Então vamos ligar aqui. Tudo bem encaixadinho. Ou pelo menos acho que esteja encaixado. Vamos lá colocar aqui em cima no organizador de cabo. Bom. E agora por último, né, não pode esquecer, é o cabo da bobina. Pronto, então os cabos de vela já estão instalados. É, lembrando aí, pessoal, que se o rotor estiver de virado para cá para cima, ou pro de cá, ou pro de lá, você vai colocar o motor no sincronismo, olhar o ponto aqui do comando e partir do rotor que está voltado. Então, se tivesse voltado para cá, o 1 seria o daqui, então seria 1432. Se tivesse para cá, a mesma coisa, 1342. Que eu estou confundindo a ignição com de motor de Fusca. Mas aí já está pronto. Se por acaso não desse para ver a marcação do comando ali em cima, você colocasse aqui dessa forma e o motor não ligasse ou ele começasse a estourar, era só inverter os cabos que funcionaria também do mesmo jeito. Então vamos ver se a chave tá aqui na ignição, que eu nem lembro. Tá aqui sim. Vamos lá, pessoal. Vamos ver se ele liga. Hora da verdade. Então funcionou. Carburador, na verdade, o motor a gente. A gente lavou ele todo, né? Então o carburador ainda pegou um pouquinho de água, tava seco. Linha de combustível toda seca. Que agora a gente vai. Ai. Sai com o carro pra cá. E vamos também dar uma regulada nesse carburador aqui, né? Ele tá meio. Tá dando um pouco de excesso, o motor tá trepidando bastante. Vou tentar regular aqui. E dar uma volta com o carro pra ver, né? Ver como é que vai se comportar.